Hold up. Quem que você encontrou aqui e quem que te encontrou aqui? Pedigree, Pedrinho Pedigree. Pô, deixa eu falar, tira a película da frente. Câmera nova, Extrax. Eu tô da bichinha, né? Malagueta. A gente tá indo pra Lima, Pedro. Lima Limão. Os caras mais zicas, Daciel, Pedigree e Carlos Lora. E aí, Daciel, hostel? Hostel, como é o nome desse? Llama. Hostel Llama. Agora nós só vamos a conhecer a quinta. E que passou com o Ian, Adjar? Ian chapou o cocô. Você quedou borracho. O Ian McLeod bateu a nave ontem. E o Pedrinho também. Olá, que tal? Tudo bem? Beijo. Caminhando pela calle. Olha aqui. Dude, how close? Wait, go. You can get drink you up? Can touch it. Yeah, you're getting like the whole thing too. You're getting the bottom graphic of like the shirt too. Fishes right are just so fun, sick. Man. Ah! So fun. Ah! When a onda go ducho! Go ducho! Go ducho! Es mejor! Cesar? Cesar? Para dos. Ah, sí, después de 6 horas. Sí. Sí, tras. Sí, una hora. Una hora. Ah. Maybe 30 minutos. ¡Qué lindo! Come on, yeah, what did you want? What? Yeah.
look okay? Acabou de subornar. Alegria! Subornou um guarda. Da hora. E McLeod? Você gravou, amor? Não. It's so fun. No tiene que poner la mano. That side put that. Damn it. So E vocês acabaram de ver como foi em Lima, Peru, uma tour irada com Pedrinho Pedigree, Daciel, Kaia, eu. Foi sinistro encontrar o Joshua e a McLeod. Agradecer o Carlos Lora por ter feito isso acontecer naquela época. Esse vídeo estava perdido no meu computador. Eu assisti e falei, cara, parece um vlog, cara. Nessa época eu já meio que parecia que eu estava gravando um vlog. Eu falei, então vamos postar esse vlog perdido. E eu tenho alguns recadinhos para dar para vocês. Primeiro eu quero indicar para vocês um canal irado. Um canal que já é de sucesso. O cara já passou de 300 mil inscritos. E ele está divulgando o meu canal nos vídeos dele. Que é de um amigo meu muito das antigas lá de Barueri, Rafael Ferpa. Então o canal dele tem vídeos de curiosidades, coisas de mistério, tem uma narrativa muito irada, vale muito a pena. Então eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o canal Rafael Ferpa. Galera, se vocês puderem ir lá e falar, agradecer pela divulgação que ele está fazendo do nosso canal aqui, falar eu vim pelo Zamba, o que vocês puderem fazer de agito nos vídeos do Ferpa ou no último vídeo do Ferpa, eu ia agradecer demais. O segundo recado, o YouTube também, o Vandeco está chegando a 1000 inscritos. Parabéns, Vandeco, e vai ter um sorteio bem legal, a promoção de 1K rumo a 1K. Então falta o quê? Eu acho que 40 inscritos para o Vandeco. Vai lá, vai estar aqui na descrição do vídeo, o patinador. Se inscreva no canal do Vandeco e participe do sorteio. E, claro, não se esqueça de usar o seu cupom de 5% de desconto na goroller.com.br. É isso, eu aguardo vocês no próximo vídeo do canal, que vai ser sexta-feira, da dica de manobra Alley Up Top Mistrail. Até lá!